Olá pessoal, beleza? Na verdade esse vídeo aqui do fazendo apenas para mostrar como ajustar a hora do micro-ondas Panasonic estilo. O número de série é esse, desse aqui, deixa eu ver se pegou o foco. Tá aqui, tá bom? Sem perda de tempo, rapidinho. Tá vendo? O meu tá sem hora. Vamos ajustar. Você aperta a tecla time até os dois pontinhos piscar. Apertando. Tá vendo? Apertou duas vezes. Vamos para a hora, aperta aqui até selecionar qual a hora sua correta. No meu caso é 11 horas. Vem para o minuto. No caso aqui deve ser 10. E para o segundo, 11 e 11, ok? Aperta time de novo. E pronto, está ajustado até o horário do seu micro-ondas Panasonic estilo. Um abraço e até mais. Espero que gostou, dá um joinha para nós aí, ok? E se possível aí, se inscreva no nosso canal. Um abraço a todos, tchau, tchau.